O Brasil já possui o tipo de gado mais adaptado aos trópicos. Trata-se do zebu, aqui introduzido há mais de um século e que se dentre as raças zebuínas, destaca-se o Nelore, hoje representando cerca de 80% do rebanho brasileiro. Viu só? Aplique seu dinheiro na poupança. A única linhagem dessa raça conseguiu manter-se pura ao longo do tempo, em constante evolução, selecionada para... Boa noite. Boa noite. Basta? É, preciso. É, mas gosta do tamanho da polegada? É, gordo, né? Gordo. É, o senhor precisa conhecer o nosso carnê. De boi? Carnê. Carne. É... carne de boi, claro. O senhor está falando com a pessoa certa. É. Oi. Vai levar a boiada toda ou é um só? Não dá para fazer no picado? No picado? No picado. Fazemos? Claro que fazemos. Não tem um jeitão de levar esse negócio aí. A gente faz uma jogada por fora, entendeu? O senhor me dá a grana já que facilita. Os primeiros exemplares vieram de Hamburgo, na Alemanha, para sua propriedade no estado do Rio. Mais tarde, importou novos lotes diretamente da Índia, sempre escolhendo animais bem caracterizados e pertencentes à raça Ongole original. Aqui... Pensa que esse com tecido teve força de me derrubar? Carcule. Eu sou lá homem de me importar com o pique do fado? E foi assim que eu não esmoreci. Mesmo que tivesse lá no meio daquela michórdia toda. E nada como um dia atrás do outro. Uma noite no meio. É claro. Thank you.
E aí já tá visto, né? Comi a carne, fiquei por aqui, trouxe a famiagem. E aí? E aí foi assim que aconteceu. E então-se? Então-se tem Jacu e tem Jacó. Tem Jaú e tem Socó. Olha, entrou por uma porta e saiu por outra. E quem quiser, que conte outra. Arula! Oi! É o programa do Beto Carreiro trazendo muita alegria em seu rádio diário. Opa, filho de Vida Paz.